Thrall! Contra Hexar! Que a caçada comece! Pelo martelo da perdição! As legiões que comando. Tá feito. Tiro e queda. Caio com provocar no meio do caminho. Obrigado. Ao meu lado! Estou soltando os cachorros. Ah!
Tiro e queda. Se vira! Vejam agora o poder dos decaídos! Diga o que quer. O jantar está servido. Bem jogado. O jantar está servido.